Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo, pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez, haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãos e irmãs, paz e bem. Um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Oremos por justiça social. Oremos pela paz. Oremos pelo presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pelo presidente Lula. Oremos. Ó Deus, que és justo e compassivo, oramos por nosso país e pelo mundo todo. Concede ao presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, e a todas as demais autoridades, sabedoria e força, coragem e inspiração, fazendo-as sempre conscientes da missão de conduzir a construção de uma sociedade alicerçada na tua vontade, de modo que as pessoas fracas sejam protegidas, os recursos e bens materiais
sejam compartilhados e todas as pessoas possam desfrutá-los. E as diversas etnias e culturas vivam com respeito mútuo. A paz seja alicerçada na justiça e a justiça conduzida pelo amor. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos por justiça social. Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal e jamais nos conformarmos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações, para a glória de teu santo nome, por Jesus Cristo nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Senhor, fazei-nos instrumentos de vossa paz. Bondoso Deus, Criador do Universo, em tua graça nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a liberdade, as entristecidas a alegria, o mundo fragmentado a unidade. Que a utopia de teu reino esteja acesa em nossos corações. Que nossos passos sejam de esperança. Nossos braços trabalhem pela paz. E que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida. Mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Amém. Deus, Pai de amor materno, tem misericórdia das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Senhor, ajuda-nos, consola-nos neste momento. Derrama, Senhor, bênção da saúde sobre a vida das pessoas enfermas. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Escuta, Senhor, os pedidos de oração que foram colocados no chat, logo na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com a sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Amém. Oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje,
Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. Confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos e nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que tenhamos um final de noite abençoado, um sono tranquilo, restaurador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. O amor de Cristo nos atraia, o poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo enche os nossos corações de alegria e renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com Ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco permaneça para sempre. Amém.